Nós não estamos chamando você para colocar a nossa responsabilidade. Não. Nós estamos aqui para apresentar um Deus vivo, um Deus que transforma, um Deus que liberta. E é um Deus que muda a história. Depois da rosa,
Está correndo de comprador para caminhonete. Mas Deus está fazendo. Depois da roça. O senhor levou a roça para cá. É. Mas só que ele não está com o intuito de vender a caminhonete. Porque tem hábitos melhor pela frente, se eu não vender ela, entendeu? Sim. Então ele veio segunda-feira e me procurou se eu já tinha adquirido. Eu podia até se saber responder que eu nunca lhe dei emprestado a ele. Aí, do nada, né? Ele disse: Zé, olha, a mulher apareceu um dinheiro lá e a mulher está preparando para emprestar para você. Então, agradeci a Deus e peguei o dinheiro e amanhã já posso acertar a minha conta no banco e fazer o. Mas ele já está praticamente feito o projeto novo, né? Um investimento, é um investimento de laranja e por ser para adubação. Então ele botou 12 mil reais na minha mão. Quer dizer, aquilo que humanamente falava. E a caminhonete que eu não estava. Eu estava com vontade de vender porque eu queria acertar dinheiro, mas já que Deus mandou ele com essa boa vontade, aí eu peguei o dinheiro. Quer dizer, o senhor não vendeu a caminhonete, Deus abençoou, providenciou o dinheiro? Exatamente. E aí eu peguei o dinheiro e amanhã eu vou acertar no banco. Além dessa bênção, o senhor tem visto diferença na casa do senhor também? Veio, graças a Deus eu vejo. Quem tem dado a vitória do senhor? Jesus Cristo. Vai dar muito mais. Amém? Amém. Quem é cada segunda? A senhora? Mas de novo? De novo. Hã? Qual o nome do senhor? Bispo, além, é Jaci. Além de, do que Deus está fazendo na minha família, ontem eu levantei e fui pegar um peso, né? Fui pegar um banho de água e de repente me deu uma dor nas costas. Aí eu falei, a pressão. Aí fui tomar um comprimido da pressão. Mas aí não passava, de maneira nenhuma. E eu, passando mal, comecei a faltar o fôlego, a dor nas costas apertando. Falei, meu Deus, eu não aceito. Aí fui na geladeira, que ela estava em cima da geladeira. Aí fui pegar a rosa e falei, Senhor, a unção que o Senhor colocou nessa rosa, e o Senhor diz, eu sou rosa do Sarão. Eu creio que quando eu coloco em cima dessa dor, vai passar. E aí, na hora que eu peguei a rosa, coloquei em cima da dor e repreendi o mal, em nome de Jesus, fiquei... Sumiu. Sumiu na hora. Só estava com pressão alta, né? E dores? Muito forte, que é através da pressão. Quando eu peguei o peso, aí ela aumentou, né? E eu tomei o remédio e ela não passava. Aí começou a ressecar a boca e eu já ficando... É só lembrando da rosa. Eu lembrei da rosa. E fui pedir a Deus e... Mas tem o som de Deus nessa rosa? Claro que tem. Tem gente? Tem. Hã? Tem. Que bênção. Eu tenho uma menina com 15 anos que, através de certos tipos de amizade, ela estava enjoando a casa. Ela não queria estar dentro da minha casa. E eu lutando, fazendo propósito e fazendo campanha, lutando por ela, mas ela não conseguia ficar dentro de casa. Ela sentia mal dentro da própria casa? Dentro da própria casa. Ela enjoou o quarto. Não queria. Aí eu, quando peguei a rosa, comecei a noite, ela está dormindo, eu vou passar a rosa, repreendo mal. Hoje, minha filha, eu falo para ela que é adotiva. Você não veio para casa da sua mãe, ela se Deus me livre, eu estou sentindo tão bem aqui. É forte para a igreja. Você está entendendo ou não? Ela sentia enjoo dentro de casa. Quer dizer, sentia mal, não tinha prazer de estar dentro da própria casa. E tem muita gente assim também. Tem muita gente assim, dentro da própria casa. Isso é um mal para a pessoa ficar só fora, não é verdade? Aí depois só chegou com a rosa. Depois que eu cheguei com a rosa, que eu sempre vou passando, repreendendo, pedindo a Deus que eu ainda veja ela de volta aqui. Aí quando foi hoje, ela disse, mãe, está me dando uma vontade de ir hoje para essa reunião. Eu falei, vamos, filha. Ela mesmo não arrumei meu cabelo, eu disse, mas Jesus está preparando. Eu coloquei a rosa na direção dela. Está nas mãos do Senhor. Aí domingo ela vai vir, você fala assim, ó, é quinta-feira, seu cabelo não estava arrumado, aí você já começa a arrumar, você fala, que mulher, vou te contar uns três dias para arrumar cabelo. Aí você fala assim, arruma o cabelo hoje, já começa a arrumar, domingo de manhã você vai comigo. Em nome de Jesus. Você está feliz? Muito feliz. Além dessa bênção, Deus tem transformado a casa da senhora através dessa rosa. Tem muito, graças a Deus. Diga glória a Deus. Glória a Deus. Bem forte o nosso Deus, igreja. Pode voltar para o seu lugar, vai estar cantando.